apaixonados, tudo bem com vocês? Hoje eu tenho uma novidade, uma entrevista muito especial com alguém muito especial que não é somente um médico, ele é doutor, otorrinolaringologista, mas também é músico, cantor. Olha só que novidade bacana que eu tô trazendo para vocês. Então, eu quero apresentá-los, Luiz Cantoni, doutor Luiz Cantoni, que vai agora mostrar para vocês, falar para vocês um pouquinho sobre o trabalho dele, sobre quem é este médico musical. Vamos conhecer um pouquinho, então, do Dr. Luiz Cantoni, e aí eu vou para as perguntas. Vamos lá, então. Apresente-se, por favor. Tudo bem com vocês? Eu estou aqui hoje para apresentar para vocês mais um pouco do que esse mundo da música e do canto tem. E esse mundo é um mundo que, estudando medicina, eu pude ver esse mundo do avesso. Então, na minha experiência de vida, eu nasci ator, cantor, artista, e tive minhas dificuldades para poder trabalhar. E aí, acabei desistindo. Mas não, eu não desisti. Eu acabei estudando por dentro o corpo humano, como funciona para cantar. E assim acabei entendendo em mim mesmo quais eram as minhas dificuldades. E assim consegui superar todas elas. Lógico que a cada superação surge uma nova dificuldade, então as referências mudam, mas a verdade é uma só, a felicidade foi encontrada. E assim eu não quis satisfazer só a vontade de cantar, mas o prazer de ver os outros também conquistarem essa vontade. Porque, na verdade, a vida da gente fica presa enquanto a gente não coloca Sim. isso para fora, né? Uhum. E hoje a minha intenção realmente é conseguir fazer um xerox dos problemas e analisar ponto por ponto aonde nós podemos superar, onde nós podemos tratar. Então, aí existem várias formas de abordagem e nesses anos todos, como otorrino, eu acabei estudando um pouco mais os órgãos que estão ligados na produção da fala e do canto. E aí eu me tornei um especialista em voz, cirurgião. Então eu acabei tendo uma visão da realidade física, do que realmente está insensível no corpo, que a gente não consegue controlar e acaba desafinando. Sim. Acaba não conseguindo reproduzir aquilo que o professor pede, né? Ou mesmo para quem canta, de repente surge um problema de voz e para de cantar e perde tudo. Então, esses anos trabalhando como otorrino especialista me deram realmente uma visão nua e crua dos problemas, né? E lógico que existe a abordagem física e a abordagem emocional, que eu diria que essa é a modernidade, lidar com as emoções Sim. de uma forma inteligente. Então, o desenvolvimento da sensibilidade do corpo para a gente poder chegar no nosso inconsciente. Então, o poder da meditação acalma o consciente e aí a gente chega ao inconsciente e aí a gente consegue entender realmente os nossos limites, né? E aonde a gente pode expandir. Então, aí realmente é um trabalho que nós estamos desenvolvendo a sensibilidade dos controles dos exames, das cirurgias, e entendendo que essa expansão emocional ela é muito mais poderosa do que qualquer cirurgia ou qualquer realidade material ou física. Então, acho que em cima dessa realidade emocional a gente vai ter muito a conversar também. Ah, que bacana, hein? Isso, um doutor, hein, gente? Bom, então eu vou fazer agora algumas perguntinhas que eu recebo bastante no blog e são dúvidas de uma grande maioria. A primeira delas é, pessoas que ficam roucas após cantar, qual seria o primeiro passo para que essa pessoa consiga saber quais os motivos, ou seja, o que pode ocasionar essa rouquidão após cantar algumas horas? Então assim, isso acontece bastante, as pessoas têm relatado isso bastante. Então, qual o conselho que você daria? Qual o primeiro passo que essa pessoa deve... Sim.
É muito semelhante assim, se acabar a energia de casa, a gente está aqui, acabar a luz, a gente vai ter que ver se é interruptor, se é a chave geral, sim, se é o transformador, deu um raio e acabou na cidade toda. Ou seja, quando acabar a voz, você está cantando e acabou, a gente tem que entender qual é o nível de comprometimento disso. Uhum. Então, na voz a gente tem o nível do órgão mais importante da vibração, que é a corda vocal, que é muito sensível, é um órgão muito delicado, que realmente um pigarro some toda a voz. Sim. Não é nenhum problema, mas é um pigarro. Um simples pigarro corta uma nota. Então, quando o problema aí entender que aconteceu, se é frequente, se já está vindo muito tempo, isso tudo é necessário, realmente, muita atenção. Porque às vezes é uma informação que dá, você mata toda a charada, todo o diagnóstico, sim, com uma informação. Então, o que eu tenho a dizer para quem tem o costume de cantar e depois sente que ficou rouco, procure fazer um exame. Um exame, uma consulta. Mais do que o exame, eu acho que é realmente o médico entender o que tem acontecido na rotina de quem canta. Se a pessoa já tem alguma dificuldade e aí insiste em cantar e piora a qualidade, tem que ser analisado. Mas principalmente o exame das cordas vocais é fundamental, porque é uma membrana de 1,5 cm a 2 cm, que 1 mm desses 2 cm já some o agudo, por exemplo. Uau. Então, com 1 mm ocorre uma grande transformação. Sim. E assim também, você resolver 1 mm, você recupera todo o problema. Então, isso é muito sensível. E tem pessoas que acostumam ficar com a voz rouca e depois o problema de 1 mm vira 5, sim, depois vira 10 milímetros, e aí de repente está ocupando a corda inteira. Então, assim também, a recuperação é proporcional a isso. 1 mm recupera mais rápido do que 10. O diagnóstico, então, é o primeiro ponto. É o primeiro ponto. Um exame completo, né, de um especialista em voz. Sim, de preferência. Os exames são muito comuns. É um raio-x. Uhum. Mas se não regular direito a máquina, se não exigir do paciente o que é para ser avaliado, porque não basta uma foto. Você tem que tirar a foto do momento certo. Uhum. Então, esse é o detalhe que, para mim, como cantor e como músico, eu consigo gravar o momento que vai ser útil para a gente avaliar. Sensacional. Tá aí a dica, mais do que uma dica, né? É algo que você deve fazer se você quer levar isso a sério. Bom, uma outra questão. Eu gostaria que você dissesse pra galera aí 3 mitos que os cantores precisam estar cientes. 3 mitos, assim, aqueles... Não, isso aí... Pois é. Escreve, pega aquela garrafa d'água ali. Esse é o primeiro mito. Tá, Nós vamos falar sobre o mito da água. Ai, ai, ai. O mito da água é assim, essa aqui é uma garrafa de 1 litro e que o cantor ele se sente responsável em beber isso aqui inteiro. Durante o show e antes e depois, talvez. A água é um mito. Porque a água ela é fundamental para hidratar. Sim. Né? Então, nós temos uma necessidade diária de 2 litros. É diário, porque a gente está transpirando, porque a gente está respirando. Então, existe uma perda da água na pele, uma perda na respiração, além da urina e além dos sucos líquidos todos do nosso corpo. Então, essa necessidade é de sobrevivência. Então, nós temos que beber água sim. Mas ali, quando a gente está cantando, o mito é esse. A gente precisa tomar a garrafa toda? Ah, mas eu estou suando, eu estou na luz, isso dá uma transpiração, aumenta? Sim. Só que não a cada detalhe você está tomando água, e muita água. Uhum. Porque essa água ela está distendendo o estômago. Então o estômago ele tem um limite de 500 ml. 500 ml. Que passou desses 500, o tecido do estômago, que é um músculo, ele já está dilatado e tensionado. Sim. Essa tensão, ela muda a postura diafragmática. Então, o mito da água, ele é importante porque o que vale da água quando a gente está cantando é para ele tirar saliva, sim, espessa. É um gole já. É um gole, mas o que importa não é a água, e sim a deglutição. Uhum.
Então é a deglutição completa, que é o exercício da língua mais importante. A língua é o único músculo articulatório que ele é capaz de limpar todo o tecido interno da mucosa, até a laringe, até a corda vocal. Então é como se fosse a nossa bucha para limpar, para desembaçar o vidro que está embaçado. Uhum. Você não precisa esfregar, ou seja, você não precisa ficar lavando muito isso. Não, é simplesmente passar a bucha uma vez, desembaçou. Sim. Você não precisa ficar raspando o negócio e nem lavando com muita água. Que essa é a secreção que fica acumulada no trato todo. Então, essa deglutição ela é feita com a língua empurrando aqui, atrás do dente. E você vai engolir com a língua aí, atrás do dente. Agora, fecha os lábios. Engole empurrando a língua contra os dentes. Você sentiu que a língua bateu lá atrás? Sim, diferente. Sim. Que diferente que é. E se você colocar o gole d'água na boca e fizer isso, essa água vai ser espirrada na garganta, com a pressão da língua e do lábio. Uhum. Então esse é o exercício, que é um exercício de alongamento. A deglutição ela é primitiva no nosso sistema neurológico. Sim. À respiração, à fonação. Uhum. Ela é primeiro a respiração, depois a deglutição, depois a fonação. Então, a deglutição ela tem o uso de todas as estruturas da fonação, só que no alongamento máximo, tanto para cima e para baixo, quanto para os lados. Então, quando a gente faz esse movimento da língua e faz a deglutição, nós estamos alongando toda a musculatura. Se a gente contar em tempo, a deglutição ela demora em torno de 2 segundos. É 2 segundos. Que seria o tempo, se a gente vai falar num texto, é o tempo de um ponto. Não de uma vírgula, mas de um ponto. A vírgula é a nossa respiração. Sim. O ponto é a nossa deglutição. Então, ao final de cada expressão, a gente deveria deglutir. E aí não vai acumular a secreção na garganta. E aí não precisa ficar lavando e enchendo o estômago de água. Então, essa coordenação de deglutição, ela seria superior a beber água. Porque beber água é normal, a gente tem que beber. Sim, tem que beber, você tem que dar uma cor. Não, eu vou cantar, eu preciso beber água. Não. Eu vou cantar, eu preciso aprender a respirar e deglutir. Isso é muito mais importante do que falar, eu vou aprender uma técnica. Não, isso é primeiro, o teu corpo precisa funcionar. Sim. Então você precisa estar habituado a fechar a boca e deglutir. Não é aquela pessoa que fala, ou canta sem deglutir, vai lá e bebe um litro d'água. Então esse é o mito da água. Temos um outro, outro mito. Eu acho o mito do aquecimento. Uhum. É um mito que eu acho engraçado, porque as pessoas estão aprendendo a cantar, a gente fica horas fazendo um estudo, né? Aí às vezes, a gente abre uma articulação e estuda aquela articulação em todos os limites, todos os intervalos, e a gente vai trabalhando aquilo, e a gente sente, nossa, que bom, quando eu for cantar eu tenho que fazer isso, porque minha voz ficou boa. Sim. Esse é o raciocínio, vamos dizer, normal. Uhum. É como a gente evolui o pensamento, né? Padrão. E a gente adota esses comportamentos como aquecimento. E a gente vai dizendo, ah não, então aquele professor falou isso pra mim, aquele isso e tal, então aí eu tenho uma rotina de aquecimento. Sim. Porque você aprendeu o estudo. Isso é um mito. Porque, na verdade, isso é o estudo que te fez efeito. Mas não quer dizer que é isso que vai te aquecer. Então, o mito do aquecimento é a gente preparar o corpo para cantar numa apresentação não é bem aquecimento. Seria sensibilização. Uhum. A gente tem que estar sensível o suficiente para aquilo que a gente vai executar. E concentrado, foco. É muito diferente de falar, eu vou aquecer como se aquece um atleta de futebol ou um atleta de qualquer esporte, que aquele atleta precisa realmente aquecer a perna, aquecer o quê? A contrair o músculo. Na contração do músculo, a fibra interrompe o sangue.
Então o músculo ele esvazia de sangue, e aí quando ele relaxa, enche de sangue, ou seja, você está oxigenando o músculo. Uma contração e um relaxamento, você já faz a circulação. Então, aquecer, na verdade, é uma contração, duas, três. Essa é a conta. 1, 2, 3, não 20, 30. Você faz 20, 30 vezes quando você está estudando, para você memorizar aquele movimento que você não conhece, não tem controle. Quando você já tem controle, realmente aquecer, a gente não pode perder nossa energia. Nós só temos que ligar o botão. Exatamente. Então, aquecer é muito sério. Você pode fazer alguns exercícios que ligam os botões, mas não há exaustão. E muito menos ficar cantando a música antes, achando que cantando a música toda antes de ir lá no palco, eu estou aquecendo. Não, você gastou toda a tua emoção antes de ir lá na frente do público. Então, diferenciar aquecimento e estudo, eu acho que é o grande ponto. Então, nem tudo que é exercício é aquecimento. E aí, é para isso que serve o profissional coaching, professor de música, que vai entender, olha, você precisa disso e daquilo para preparar seu corpo, porque ainda não está memorizado. Uhum. E aí é aquela coisa do equilíbrio. Quando a gente cai, a gente pode cair para qualquer lado. Se eu cair para trás, eu tenho que ter essa cadeira. Se eu cair para frente, a cadeira é você. Você é que tem que me segurar. Sim. Então, equilibrar alguma coisa nem sempre é a cadeira. Porque se eu cair para frente, tem que ser você. Então, o exercício é que vai dar esse amparo. Existe exercício para você cair para frente, exercício se for cair para trás. E isso não vai ser sempre igual. Na hora, olha, hoje você acordou assim. Sim. Então a preparação começa a hora que você acorda. E não 5 minutos antes de cantar, ou 15 minutos, ou 1 hora, tanto faz. Esse período antes não é considerado importante para você estudar ali na hora, para você se apresentar. Não, você tinha que estar preparado já de manhã. Claro. Com aquilo vivo em você e sensível. Então, o que é aquecimento? É o momento que vai dizer. Então existe uma regra a ser reproduzida, ou, ah não, eu tenho que fazer assim, assado, porque tá aqui. Não, eu não estou com nenhum problema. Tem que ter um alongamento do corpo inteiro, não é só aqui ou aqui. Certo. Esse é o mito do aquecimento. Que bacana. E um terceiro mito que você possa quebrar? É. Eu tenho... Mythbusters agora. tenho muitos mitos, né, que eu, como músico que eu era e me tornei médico, foi isso tudo que eu fiquei tirando da cabeça. Não, isso não é verdade, ou isso é verdade. É, os mitos todos sobre comer alguma coisa faz bem para a voz. Né? As pessoas me perguntam, ah, romã, ah, mas é o chá, mas é a fruta... ou ah, o gengibre, ou maçã. O que for maçã, tudo que a gente come não vai passar na corda vocal. Isso, por favor, todos têm que entender isso. Até a água não passa na corda vocal. Assim também, o álcool, quando a pessoa bebe, também não queima a corda vocal. Não passa na corda vocal. Você pode engolir fogo. Aí o fogo vai pelo ar, passa na corda vocal. Mas a bebida, o líquido, o sólido não passa para a corda vocal. O que passa é o ar. Então, se você tiver um gás, passa na corda vocal. Se você tiver a tinta, passa na corda vocal. Mas se você engasgou, não passa na corda vocal. Porque o engasgo é a defesa da corda vocal. Então ela fecha. Ela é um músculo. Ela não é nada mais do que um músculo que contrai. E este mito que as pessoas têm, uau, a corda vocal, como se fosse um ser inteligente, não é. A corda vocal não tem a inteligência, ela só tem o poder de contrair. E aí ela pode fechar em diversos ângulos diferentes. Aí sim, isso é postura, aí é técnica, são os ângulos de fechamento. Mas quando a gente está deglutindo, e a gente está lá comendo alguma coisa, faz mal para o estômago, não é para a corda vocal.
Então as pessoas falam sobre o refluxo, realmente o refluxo sobe ácido e aí isso queima em cima da corda. Às vezes, se a pessoa está dormindo, a pessoa pode engasgar com sim, isso. Sim. Então realmente aí no engasgo ele está engasgando ácido, mas não foi diretamente o chocolate que queimou a corda vocal. Não é ele que queima, nem o whisky. É o efeito desse refluxo. É o efeito do refluxo, é o suco gástrico. Sim. Que queima lá em cima. Uhum. Então isso existe uma confusão, é. E até principalmente, ah, eu preciso engolir água para lavar a corda vocal porque eu estou com pigarro. Não, a água não vai lavar a corda vocal. É realmente é o movimento da língua que vai limpar a corda vocal. É, porque a deglutição vai esmagar a corda e vai tirar a secreção de lá. Aí sim, essa secreção, a água que a gente bebeu, leva para o estômago. Mas a água não chega na corda. Porque se a gente deglutir errado, a gente engasga. Se entrar uma gota sim. de água, a gente engasga e tosse até não poder mais para tirar essa gota de água. Uhum. Aí sim você machuca, né? Sim. Bom. Bacana, hein? Olha, vocês estão aprendendo bastante com isso. Bom, uma outra questão bastante, que eu vejo bastante no blog, é em relação à fenda vocal. Gente, as pessoas ficam enlouquecidas, eu tenho uma fenda, o que eu posso fazer? Eu falo, gente, vamos falar com um especialista. O que a pessoa pode fazer, ou seja, ela fez um exame e descobriu que tem uma fenda, e eu sei que existem vários tipos de fenda, enfim, não é uma coisa... Né, determinada, uma fenda, todo mundo tem uma fenda igual, não, né? Então, o que a pessoa deve fazer? Qual o procedimento a ser feito a partir dessa notícia? Eu tenho uma fenda vocal. A fenda, o nome já diz, é um espaço. A fenda de verdade, ela não é tecido, né? Ela não existe fisicamente a fenda. Uhum. É um espaço entre dois lugares, que no caso a fenda é entre as cordas vocais. Então a gente tem as cordas vocais que abrem e fecham. O espaço que fica entre as cordas vocais é a fenda. Então, quando a gente vibra a corda vocal, ela faz assim. Ela faz assim. Então, se eu tiver uma fenda, aí eu vou fazer assim, ela é uma fenda em forma de um fuso. Então existe a fenda fusiforme. Certo. Existe a fenda que ela é um triângulo. A fenda triangular. Uhum. Ela pode ser só lá na frente, no meio, médio, ou seja, anterior, médio, posterior ou posterior. Esses são os tipos de fenda. Sim. Mas na verdade, quem faz a fenda é a própria corda vocal. Então, existem músculos que às vezes a corda vocal ela não está totalmente relaxada. Ela está assim, ó, pronta para abrir. Ela não abriu, mas está pronta. O músculo está tensionando. A gente vai ver uma fenda triangular posterior. Essa fenda triangular posterior é ela que causa o calo. Então as fendas, elas são desvio de fechamento da corda vocal. Que aqui no caso, como eu estou falando da fenda triangular, é algo funcional, porque a gente tem uma força errada. Certo. Ela vai gerar um calo. Uhum. Pode gerar um calo. Se a pessoa usar intensamente, se não usar, não vai ter nada. Existem fendas que a corda vocal fica assim, ó. Tem uma bolinha no meio das cordas e não deixa encostar. Essa é a fenda dupla, ou ampulheta, porque faz uma ampulheta. Sim, essas, superior e inferior. Essas fendas duplas, em geral, são uma doença dentro da corda vocal. Uhum. Então aí já não é mais funcional. Aí a gente sabe que não adianta ficar fazendo exercício, porque tem uma doença lá. E aí quando tem a doença, o exercício, ele gera atrito na doença. Gera mais cicatriz, ou gera inflamação na corda. As fendas, pro médico, quando o médico fala, olha, tem uma fenda assim, ou assado, essas fendas já determinam uma conduta do que tem que ser feito depois. Então realmente a fenda é um ponto importantíssimo para a pessoa ter o controle. Peraí, eu tô com fenda? Não tô. Porque a fenda, ela é realmente o que define o fechamento e principalmente o harmônico. Se você tem fenda, você tem perda dos harmônicos. Sim, você tem as quebras, né? Tem as quebras.
Então, é em cima, vamos dizer, essa seria a informação, a primeira informação que a gente tem que ter. Que em 1850, um médico que era cantor botou um espelhinho na língua e começou a ver a própria corda vocal vendo as fendas. Com um sistema de espelho, ele punha um espelho dentro da garganta, outro espelho ele se via e a luz do sol batia e ele via a luz lá dentro, a corda vocal. E ele só entendia as fendas. Então, não é nem necessário hoje um exame muito detalhado para entender fenda. Uhum. Um exame simples, pelo nariz, a gente consegue ver uma fenda. Com uma espelhinha a gente consegue ver uma fenda. É, não precisa de uma estroboscopia para ver uma fenda. Tem tratamento. Tem tratamento, exercício em geral. Uhum. Algumas fendas mostram que é uma lesão que tem que ser operada. Sim. Então, o estudo da fenda, entender a fenda, é muito mais do que uma foto da corda vocal mostrando o espacinho. Que aí todo mundo tá, tem uma fenda, tem, mas o que tem que fazer com isso? Uhum, então, você tem que entender o mecanismo dessa fenda. Tá certo. Bom, vocês já sabem a quem recorrer no momento que vocês tiverem qualquer suspeita, qualquer problema, né, gente? A primeira coisa que eu sempre falo para vocês, tem que ser feito o exame das cordas vocais. E falo além disso, não é com qualquer pessoa. Não é, às vezes, um médico que vai lá, não, tá tudo ok, toma um remédio. Não. Se você quer realmente uma coisa mais séria, mais abrangente, se você quer cantar, se você quer ter esse cuidado com as suas cordas vocais, com a sua voz, eu acho que você tem que procurar alguém à altura. Então, tá aqui, né? Tô aqui do lado. Vocês sabem que eu nunca estou com qualquer pessoa. Bom, vamos lá para mais uma perguntinha. Duas questões também. Existe solução para quem tem a voz muito nasal? Para quem tem, no caso, por exemplo, um homem com voz muito aguda? Porque a primeira coisa que eles falam, ah, o que eu faço? Quem eu procuro? Quem uma pessoa assim deve procurar? Tem uma voz muito nasal, fala mãe pra quem? E o outro, uma voz muito agudinha, e ele quer falar com uma voz mais... Quem essa pessoa tem que procurar? Olha, eu vou fazer um paralelo aqui, como todos são músicos e cantores. Sim, sim. Quando você vai comprar uma guitarra, quantas tem na loja de música? É uma parede cheia, né? E aí, na guitarra é impressionante é que as pessoas olham aquelas guitarras e falam, nossa, mas quem não toca? Eu falo, é tudo guitarra. Para quem toca, fala, nossa, aquela que faz esse som, aquela que faz aquele som, aquela que faz... Sim. Ou seja, são timbres. E esses timbres... é que seriam as variações dos instrumentos. Uhum. Vamos dizer assim, se eu nasci, que eu nasci mesmo com um probleminha nasal, que foi o que fez a mudança na minha vida, corrigir esse problema. Quando você tem uma dificuldade de ressonância, quando você tem um velamento de alguma cavidade de ressonância, você acaba tendo ali uma sobrecarga, uma saturação do som. Certo. Porque ali não vai gerar harmônico. Ele vai gerar resistência, ruído. Ou seja, uma saturação de uma frequência. Essa saturação vai aparecer. E aí a pessoa vai ficar com uma característica de voz e muda o timbre. Então é isso que acontece. E as pessoas ficam em dúvida. Nossa, mas então eu nunca vou poder cantar outra coisa? Porque sempre vai ficar feio quando eu for cantar, por exemplo, um Djavan, e vou abrir a voz de cabeça e a voz vai ficar muito... Amar! Já não é mais... Amar! Uhum. Diferente. Sim. É aí que eu examino as cavidades, e as cavidades do nariz e da garganta e tudo, pra mim é a mesma coisa que se a gente desmontar uma caixa de som. Uhum. Que a gente vai ver lá dentro. Tem diferença do alto-falante? Tem. Tem diferença do woofer, do subwoofer? Tem. Tem diferença para o driver e para o tweeter? Tem. Cada um está reproduzindo uma frequência totalmente diferente da outra. E o nosso corpo também. Nosso subgrave está aqui. Nosso médio está aqui. Uhum. Nosso agudo está aqui. Existe um outro agudo, que é o hiperagudo, que não está aqui. Está fora da gente. Então, são... linhas diferentes de interpretação de timbres e ressonâncias. Quando a gente tem um problema nasal, a gente não tem só o problema do som, de produção, mas o nariz é a ponta do nosso ouvido. Aqui é a ponta daqui.
Se o som não chega até a ponta, a gente não sente o som por completo. É muito complicado isso que eu falei, eu sei. Mas assim, o som é produzido aqui, a referência está aqui. Está ressonando. Existe uma diferença de altura no nosso corpo. Uhum. O som precisa chegar até aqui para que a gente ouça de verdade. Se a gente tiver o nariz entupido, ou seja, o som chegou até aqui, eu tenho uma diferença de fase. Mais simples para explicar isso é, passou uma moto. O cara desacelerou a moto? Não. A gente ouviu uma diferença de fase do som. Sim. Então, tem muitos cantores aqui que com desvio de septo, tem uma nota de um lado, aí ele muda ao lado do nariz, é outra nota. Chega a dar um semitom de diferença. Esse é o caso do cantor que você vê que desafina. Você fala, ih, esse não tem jeito. Ó, que nasce torto, morre torto. Esse nunca vai afinar. Porque ele não está ouvindo o que chegou aqui. Ele está ouvindo o que chegou aqui. Uhum. Aí ele vai desafinar mesmo. Sim, sim. Essa é a experiência que eu tenho tido, que todas as vezes que eu opero essa pessoa, ela começa a afinar. Tem solução. Então tem solução. Sim. Os timbres, na maioria, são problemas de cavidade. O som não tem mais para onde ir. Aí você vai lá, cria cavidade. Pronto. Você equilibrou as frequências. Aí estabiliza o timbre. Uhum. Aí a pessoa sente o equilíbrio, porque não tem mais pressão. Sim. Não tem mais saturação. Aí a pessoa entra no estado que a gente fala de felicidade, porque é fazer som sem fazer força. Bacana. E a voz aguda se encaixa nesse mesmo... Aí nós estamos falando de frequência, meninos, né? Uma coisa era o timbre. Dá para mudar o timbre e dá para mudar a frequência também. Certo. A corda vocal, ela é a palheta. Se você tornar mais espessa a palheta, é uma corda mais grossa, um timbre mais grosso, mais grave, uhum. e o mais fininho, mais agudo. Então, se eu for lá na corda vocal, tirar um monte de pedaço dela, ela vai ficar mais fininha. Sim. Se eu for lá injetar algumas coisas nela, ela vai ficar... Vai cortar. Então, assim, eu já fiz cirurgias para transexuais, homens, terem voz de mulher. Uhum. Já fiz cirurgias para um senhor que teve AVC e ficou com a voz fina. De repente, ficar com a voz grave de novo... Então isso é um problema sério para alguém que teve a vida inteira, a voz grave, de repente fica velho, fica com a voz fina e acabou. Sim. Ele acha que está esperando morrer. Então assim, são cirurgias muito mais importantes do que simplesmente mudar um timbre para cantar. Uhum. Mas eu tenho tido muitos cantores que têm a classificação vocal de barítono, por exemplo, com um problema nasal, a gente ganha as frequências agudas e ele volta a ser baritenor. Então, você ganhar parte da sua voz, regular um pouco mais essas frequências, hoje existe, isso eu considero quase artesanal, porque hoje é até feito cirurgia com a pessoa com sedação, pescoço aberto, para quem tem uma paralisia, você implantar um silicone e a pessoa voltar a ter som. Então, a regulagem sempre do som é pessoal, então não existe uma sequência matemática. Existe realmente o ouvido, tá bom para você, tá bom para mim, os músculos estão equilibrados, tá tudo fechando, o som acontece. Uau, hoje se pode fazer muito mais do que se imagina. Muito. Através de simples cirurgias, então, assim. Simples não, digo, extremamente delicadas. Eu digo simples quanto assim, ela está ao seu alcance. É simples de real. Ter. Existe. É real. Isso. Existe, a gente consegue fazer. Assim também as cirurgias hoje estão reduzindo, uhum. e o que está crescendo são as infiltrações de soluções, uhum. então mesmo soro, ácido hialurônico, medicações, quimioterápicos, e até mesmo o laser, que aí existe todo o conhecimento pela dermatologia das lesões que são retiradas com laser, das lesões que... não tem tecido e você estimula o crescimento epitelial. Uhum. E são essas alterações mais sensíveis, que não são alterações que
talvez no espelhinho você não veja, porque é uma alteração de 1 milímetro. Sim, aí sim, você precisa de uma estroboscopia, você faz um diagnóstico, às vezes, de 1 milímetro de um vaso sanguíneo, que você usa o laser e você acaba reduzindo esse vaso em uma hidratação de soro. Algumas coisas muito simples, realmente, como você falou, que são milimétricas e que acabam com o problema. Sim. Então, a modernidade hoje realmente está cada vez menos manipulação. Eu reduzi os últimos 3 anos perto de 80% a manipulação. Então a tecnologia veio realmente para dar uma outra situação. Com menos manipulação, a recuperação é mais rápida também. Sim, sim. Então isso é o meu estímulo. Eu diria que hoje eu ganhei um bônus. Poxa, que bacana. Bacana. Então acho que você tem que perder esse medo, né? E faça assim um exame e veja com esse especialista aquilo que é melhor para você e para que você tenha uma recuperação mais rápida, para que você possa voltar ao seu trabalho. Sim. Se a pessoa, né, mas vai demorar tanto tempo de tratamento, olha, talvez não, talvez você se surpreenda, né? É. Bacana. Bom, gente, infelizmente a gente está chegando ao final dessa entrevista maravilhosa, porque aqui não tem apenas um médico, um doutor, um músico, um cantor, enfim, tem um ser muito especial e que aos poucos vocês vão conhecer mais, porque eu vou ter que voltar, eu vou ter que fazer mais perguntas para ele. Ele tem muito a oferecer para mim, para você que está aí do outro lado, e é claro que com o tempo a gente só tem a ganhar, porque ele é uma pessoa que o tempo inteiro mostra mais e mais coisas. Cada vez que eu estou com ele, não nos conhecemos há muito tempo, mas assim, é uma energia tão boa que isso faz diferença. Então se você precisar de uma palavra, às vezes não é somente um exame, não é somente uma cirurgia, um tratamento, não, mas é uma energia que vem junto com tudo isso. Então, quem melhor do que Dr. Luiz Cantoni para cuidar da sua voz, seja ela para o teatro, para um musical, para uma peça, para cantar, para o seu louvor na igreja, enfim, para você usar bem a sua voz, é bom você estar com alguém ali te orientando, e ninguém melhor do que esse cara aqui, que é sensacional. E eu quero muito que o Dr. Luiz Cantoni deixe uma mensagem para vocês, de incentivo, de, sabe assim, não se sintam desamparados, né? Sim. Então, eu vou falar para vocês o que eu acho sobre o ser humano que canta. O ser humano, ele se desenvolveu pela facilidade em ser inteligente pela sua comunicação. E a comunicação não só em palavras, mas também com a emoção. E quando o ser humano desenvolveu o canto, ele ainda não tinha nem conhecimento sobre o corpo humano. Então a emoção no nível espiritual realmente ela sai em forma de canto. E todas as pessoas que cantam, elas não precisam do corpo para cantar. Elas precisam da alma delas, do lado mais emocional do que do corpo físico. Para a gente cantar para o resto da vida, basta a gente estar vivo. Essa é a lei universal, né? A gente basta estar vivo para cantar. Então, não é tão difícil assim. Não é assim, nossa, eu tenho que conhecer tudo do meu corpo, eu tenho que ser muito inteligente. Não, você precisa estar em paz com o seu corpo, com a sua inteligência, para que você possa cantar sem realmente se preocupar. Porque na hora que a gente está cantando, a gente não tem que estar pensando. E assim, nosso corpo não pode estar sofrendo. E se a gente está sofrendo para fazer alguma coisa, é porque está errado. Exatamente. E as pessoas me perguntam, o que que eu tenho que fazer para ter uma voz boa? E eu falo assim, não é água, não é romã, né? E também não é ficar se matando de estudar, às vezes até estudar errado. É realmente informação certa. E a maior informação está dentro da gente. A informação mais certa não está na cabeça do outro, ela está na nossa cabeça. Aí existem pessoas maravilhosas, como Yara, que fazem essa coisa que está dentro da cabeça dela passar para dentro da cabeça da gente, a gente entender melhor aquilo. E a minha visão, a minha função nesse mundo aqui
Eu tenho a visão do avesso, de como funciona por dentro. E é aí que eu procuro ser o mais humano possível, porque para mim é fácil entender o do avesso, agora eu tenho que passar isso para você. Então, tudo isso que ela sente da energia é o que eu me preocupo, eu sou real, eu não sou um personagem. Então, eu lido com seres humanos que são muito parecidos comigo, pelo fato de ser sensível, não gostar de cantar. Então a gente vai trocar muita experiência, realmente, de como funciona o seu corpo. E é o seu, porque você não é igual a ninguém. Sim. Então você é especial, você tem a sua forma de interpretar a canção. Eu não vou mexer no seu jeito, eu deixo isso para os profissionais capacitados a mexer realmente no artístico, na interpretação, né? A minha visão realmente é só ver, você está sofrendo? Como? Deixa eu ver o quanto eu posso te ajudar. Sim. Nesse ponto que você está sofrendo. E a minha visão não é a perfeição, não existe ninguém perfeito. Existe quem não sofre e quem sofre. Né? E o resultado final, a gente gosta de ouvir quem não sofre. Quem sofre, às vezes a gente gosta de ouvir, só para ver até onde vai o sofrimento. Os limites, mas... Aí que está essa nuance, sabe? Não existe ninguém certo nem errado. Uhum. E para mim o que importa, eu trato só as pessoas que querem ser tratadas. Então, ótimo. Aquelas pessoas que sentem, eu tenho uma dificuldade e eu quero resolver isso, essas pessoas é que tem que buscar. Porque se você sente, não espere. Porque um dia isso pode ser revelado para você. As pessoas que sentem que querem cantar, ela tem que descobrir no corpo dela por que ela ainda não cantou. Qual é o limite do corpo dela que fez ela não querer passar além? Sabe, não pare num problema. Ah, eu não consigo cantar isso. Vai entender o porquê. Sim. Quanto mais você buscar informação sobre você mesmo, mais controle sobre a sua voz. Então, esse é um universo, sim, que não é ou o Luiz Cantoni, ou a Yara, ou o outro. Não são todos. Todos nós estamos estudando algo que é a mesma coisa que você está tentando fazer aí, que é cantar. E a gente tem cada uma visão diferente. Então, essa é a riqueza. Não exclua as pessoas da sua vida. Soma elas. Exatamente. Pega mais informações. Porque aí você vai entender melhor o que você tem que fazer. E se for algum limite físico, hoje em dia, vamos dizer, a medicina e a tecnologia está evoluindo. Coisas que eu trato hoje, há 2 anos atrás eu não tratava. Então, as coisas estão em transformação. E a experiência do médico está sendo transformada. Então, acredita mesmo que existe algo superior. Sim. Que está coordenando tudo isso para melhor. E essa é a minha mensagem que eu deixo aqui. O mundo hoje é muito bom, muito rico. Não é só destruição e ignorância. E é nas atitudes de pessoas inteligentes como a Yara que está levando a minha possibilidade de vocês me conhecerem, né, e a gente poder ajudar todos. Eu acho que essa é a atitude realmente que vai transformar o futuro. É isso aí, minha gente. E aguardem que tem mais história para a gente contar juntos para vocês. É isso aí. Beijo enorme. Você ama cantar? Imagine descobrir as melhores técnicas e práticas vocais que apenas os grandes artistas e profissionais do canto tiveram acesso. Tudo isso no conforto de sua casa, com um material completo, simples e prático. Com acompanhamento de um profissional que já treinou dezenas de artistas de sucesso da música e da TV. Mas, para descobrir como isso é possível, eu convido você a ver um vídeo gratuito onde explico tudo isso com detalhes. Não perca a maior oportunidade atual no canto e venha fazer parte deste grande grupo de pessoas de sucesso cantando. Basta clicar no botão laranja abaixo e já será direcionado para o site deste vídeo exclusivo.